sua casa com casting. Jogo de cama casting, casal, 150 fios, 3 peças, a partir de R$139,90. Casting é cama, mesa, banho e decoração. Visite a loja Casting e surpreenda-se. Em Curitiba, com 2 endereços. Avenida Presidente Kennedy, 281 Rebouças. E Rua Capitão Souza Franco, 174 Batel. Loja com espaço Trussard para melhor lhe atender. Britânia. Britânia é do brasileiro facilita. Deixa algo ainda melhor. Bem feito. 9 letras que funcionam com mais de 1000 produtos. Uma coisa que ninguém sabe explicar. Todo o Brasil sabe fazer. Britânia. Para Britânia, sua vida. Ouro Verde, 11 horas. Ouro Verde FM Notícias. O suíço Roger Federer foi eliminado em sua estreia no ATP 250 de Genebra ontem pelo espanhol Pablo Anduca, número 75 do mundo, por 2-1. A partida marcou o retorno do número 8 do ranking, que não jogava.